Vem mais para a rua. Mais para o lado direito. Agarra a pinça. Mais para a direita. Isso. Vai, José, é o dos pés. Não consegue jogar. Vai, vai, os dois pés, chaval. Vai à esquerda, tem presas. Isso. Vamos, vamos, joga. Vai, sobe, sobe. Dá a mão, caralho. É, altamente, não é?